O nosso secretário Carlos também, o nosso diretor Curuca, já contou a fera aqui da Artilheira. E a Artilheira é da equipe campeã. A Artilheira é do Barcelona. Vai receber o seu troféu. Kelly Cristina dos Santos Ferreira. 9 gols marcados na competição. E os vitoriosos recebem nas mãos do jogador. Começa a administração que empolgou o prêmio.